nome é Catarina Rocha, eu sou a programadora e designer principal da Tecnologia. No nosso website tentamos criar uma ligação entre a música e o músico, em que seja fácil de navegar pelo website e encontrar tudo aquilo que seja necessário comprar e ter em casa em tão dias. Tem tudo o que precisa, desde as baterias, baterias elétricas, quaisquer acessórios que esteja à procura. Para além de termos uma excelente assistência ao cliente, nos pode contactar ou pode nos visitar. Nós procuramos oferecer os produtos com a melhor qualidade ao melhor preço possível no mercado. Espero que no futuro os nossos serviços se assustem a sua vida. Muito obrigada por visitarem o nosso site. Até a próxima.